namora uma solteira. Tem 20 anos e ainda não namora. Na minha rua mora uma solteira. Tem 20 anos e ainda não namora. Aqui há dias apareceu inchada. Ai, coitadinha, está perto da hora. Aqui há dias apareceu inchada. Ai, coitadinha, está perto da hora. Mas quem será? Mas quem será? Mas quem será o pai da criança? Eu sei lá, sei lá. Eu sei lá, sei lá. Mas quem será? Mas quem será? Mas quem será o pai da criança? Eu sei lá, sei lá. Eu sei lá, sei lá.